Boa noite. Bem-vindos à casa do Senhor. Oremos. Senhor Deus e Pai, muito obrigada, Senhor Deus, por estarmos na sua casa. Obrigada pela sua graça, sua misericórdia, o seu favor, Pai. Colocamos todas as partes deste culto nas suas mãos, que é para o Senhor, não é para nós, Pai. Então, Senhor Deus e Pai, unja-nos, Senhor Deus. Faça a sua vontade no meio de nós. Ah, Senhor, que as vozes, Senhor Deus, se espalhem por esta rua, invadam as casas, Pai amado, em nome de Jesus. Que as pessoas sejam tocadas, Senhor Deus, com a mensagem de salvação do leão, Senhor Deus, o leão da tribo de Judá. Senhor Deus, tome todas as coisas nas suas mãos. Agradecemos pelo privilégio de servirmos ao Senhor com as nossas vozes, Pai. Muito obrigada por esse privilégio. Agradecemos tudo no nome do Cordeiro que morreu na cruz do Calvário para nos libertar e dar uma nova vida, a vida com Jesus para a eternidade. E em seu nome, Senhor Jesus, Cordeiro e Leão, que agradecemos. Amém. Vamos ficar de pé, vamos adorar ao Senhor. Hoje nós estamos celebrando o Cordeiro e o Leão. Jesus Cristo foi o Cordeiro e é o Cordeiro que venceu o mundo, venceu o pecado, nos trouxe a oportunidade da salvação. E Ele voltará, segundo a palavra de Deus diz, como leão, destruindo todas as obras das trevas, e vem buscar a sua igreja, que somos nós. Amém? Amém. Vamos adorar ao Senhor. Pode impedir o eterno,
nosso Deus é o leão, leão de Judá, rugindo com poder, é o que luta por nós, todo joelho dobrará. Nosso Deus é o Cordeiro que ressuscitou, e dos nossos pecados seu sangue nos salvou. Os joelhos dobrarão ao Cordeiro leão, todo joelho. Poderoso Deus,
nosso Deus eterno. Aleluia. Glórias ao teu nome, Senhor. Aleluia. Aleluia. Sobre o trono de justiça eternamente haverá um rei. Ele voltará para governar.
Aleluia. Glória a Deus. A irmã Virgínia, podeis assentar. Ministério de Comunhão estará orando ao Senhor nesse momento. E em seguida nós vamos estar reapresentando esse musical, que é um musical atemporal. Ele apresenta Jesus como a Bíblia nos apresenta. Jesus como Cordeiro de Deus, na sua singeleza, na sua simplicidade. Jesus veio, encarnou como ser humano para que pudesse nos mostrar o caminho até o Pai. E Jesus, quando retornará, a palavra de Deus diz que Ele, o Rei Leão, não o Rei Leão da Disney, mas o Rei que rugirá para vir buscar a igreja e destruir definitivamente as obras das trevas, é Jesus, o Leão. Senhor Deus e Pai, nós estamos aqui agora na Tua presença, Senhor, porque nós queremos declarar que Tu és Rei, Jesus. Tu estás assentado no trono da glória, Senhor. Tu, Senhor, já pagaste o preço por cada um de nós e nós estamos aqui para declarar que Tu venceste tudo, Senhor, no nome santo, doce, nome que é sobre todo o nome de Jesus. Amém. Da mão do anjo da morte. Sim, Jesus, com seu
sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Pois quem beber desta água terá sede de novo. Mas quem beber da água que eu lhe der, nunca mais terá sede. Pois a pessoa que beber da água que eu lhe der, terá em si uma fonte de água que dará vida eterna. Venham! Venham, venham até Jesus! Ele me disse tudo o que eu tenho feito! Venham!
Thank you.
Eis aqui vosso rei. Thank you.
aquele que morreu como cordeiro mudo, conforme Isaías 53. Voltará como leão, rugindo sobre as nações. Não chore, não chore. Este leão da tribo de Judá, raiz de Davi, venceu para abrir o livro e os seus sete selos. O leão é o símbolo do poder de Cristo, o Rei Eterno, cujo sopro e rugido fará sucumbir o poder do mal. Thank you.
reúne em si mesmo a figura do cordeiro e a figura do leão. Nele reside todo o poder e salvação dos homens. Estamos falando do plano de Deus de reconciliar os homens com ele para a vida eterna. Agora, preste atenção no que João Batista escreveu no livro de Apocalipse. Depois disso, olhei, e diante de mim estava uma grande multidão que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas, de pé, diante do trono e do cordeiro, com vestes brancas e segurando palmas, e clamavam em alta voz: a salvação pertence ao nosso Deus, que se assenta ao trono e no cordeiro. Todos os anjos estavam de pé ao redor do trono, dos anciões e dos quatro seres viventes. Eles se prostraram com o rosto em terra e diante do trono e adoraram a Deus. E agora, o que fazer diante desta magia? Está pronto para a volta de Jesus? Se Jesus voltar hoje,
você tem plena convicção de que você subirá com o Pai. Esta é a nossa missão, anunciar que Jesus Cristo veio ao mundo, morreu, mas ressuscitou, e um dia ele voltará, para buscar aqueles que o aceitaram no seu coração. Nós cremos nessa promessa, e essa promessa é que nós queremos que você abra o seu coração e aceite, em nome de Jesus.
Querida igreja, a última quinta-feira foi o Dia Internacional de Ação de Graças. E o Ministério da Comunhão quer participar com vocês desse momento de gratidão a Deus. Nós conseguimos. Foram hoje ordenar uma